Então, eu sou sempre o cara mais tranquilo no meio do caos. Eu não tô preocupado com o caos. Pô, meu pau tá quebrando, você tá tranquilão? Não, tô tranquilão. Eu só tô vendo lá na frente. Calma, que eu tô vendo lá na frente. Primeira delas, um nível de resiliência absurdo. Segundo delas, um nível de fé descomunal. Terceiro, saber vender. E todo dia aprender uma nova maneira de vender a mesma coisa. Quarto, suportar o processo. Quinto, visão da casa pronta. Certamente o cara que viu o Flávio vendendo relógio pensava, nossa, o cara saiu de onde ele tava pra vender relógio, é sério isso. Um cara querendo, que viu o Silvio Santos vender caneta, falou, coitado dessa aí, ele vende caneta, deve ter que vender umas 1.000 canetas pra almoçar. O cara que viu o Geraldo Rufino catalato dava volta pra comer de ser um trombadinha e pular nele. O Rick Chester foi chamado de lixo quando vendia água na praia. Hoje a gente chega nos locais da fila pra apertar a nossa mão. É normal, na regra de três, a empresa diariamente ter pouco dinheiro e o fundo de reserva ter muito? Não, não é normal não, Rafa. Não é normal. O normal é... Deixa eu te explicar como funciona. Para quem pegou esse bonde andando, gente, de regra de três, vamos lá. Deixa eu ver se tem dinheiro na minha bolsa aqui. A bolsa da praia. Deixa eu pegar aqui. Peraí. Onde a bolsa fica, Rick? A bolsa da praia fica aqui, ó, porque a qualquer momento a gente desce pra pista. Ah, jogou a caixa fora, tá maluco? Eu jogar a caixa do isopor fora? Alô? Vou mostrar pra vocês as caixas primeiro. Vamos lá. Deixa eu fechar meu. Vem cá. A galera pergunta assim: eu não vejo mais a caixa, Rick. Jogou a caixa fora? Deixa eu contar pra vocês uma parada aqui. Se não me faltar a saúde e a caixa de isopor, o mundo pode capotar quantas vezes for, meu parceiro. Tem essa que eu peguei aqui, que minha bolsa tá dentro dela. Tem essa aqui que veio antes dessa que eu peguei aqui. Pronta pro combate. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dentro. Tá aqui. E tem, né? E tem aquela que me acompanhou em Copacabana. Dá só uma olhada onde ela fica, ó. Essa tá aqui, ó. Essa fica num lugar climatizado, irmão. Uma caixa de isopor num lugar climatizado. Tá ela aqui. Em cima dela tem a água, que foi uma água que no último dia que eu vendi, restou na caixa. E só pode ser Deus, né? Minha história com água é um negócio muito lindo. Aí eu deixei essa água que tá aqui. E esse aqui é o troféu que eu recebi como personalidade do ano, no Copacabana Palace. Que também foi um dia muito marcante para mim, porque eu considero que foi o dia que comprovadamente aconteceu de um vendedor ambulante conseguir atravessar a Avenida Atlântica e ser homenageado no Copacabana Palace, do outro lado da avenida. Ou seja, imagina para mim que vendia água naquele lugar, que cansei de ver personalidade descendo do Copacabana Palace para acessar a areia, muitas das vezes nem descia pela calçada, nos grandes shows, passa. Tem uma passarela em cima do Copacabana Palace, então ele já vem pela passarela e já vai direto para o palco, palco este que fica na areia de Copacabana onde eu trabalhava. E de repente eu me vejo atravessando essa avenida no sentido contrário que essas personalidades faziam. Me vejo fazendo isso quanto personalidade também, mas com a minha caixa de isopor, entrei naquele, no hotel, pisei, acessei o tapete vermelho, fui até o salão principal do Copacabana Palace. E recebi o prêmio de melhor do ano. Então isso comprova que é possível. Esse troféu não poderia estar em outro lugar, senão aqui perto dessa caixa de isopor. Jogar a caixa de isopor fora, tá doidão? Olha aqui, ó. Dizem que os meus olhos brilham quando eu falo por você, quando eu falo de você. Apenas Deus, eu e você sabemos o que tivemos que passar para chegar até aqui. Por isso busquei uma maneira especial de mantê-la perto de mim, um lugar de destaque. Essa foi a forma que encontrei de lhe agradecer por todos os dias de luta que juntos passamos nas areias de Copacabana. Eu não existo longe de você. Muito obrigado por tudo, minha fiel escudeira, assinado Rick Chess. Eu fiz uma dedicatória para minha caixa de isopor. Essa aqui? E aí, dá alguma coisa para gente? Se o mundo capotar? Se a conta zerar? Se tiver que abrir mão das partes? Dá alguma coisa para nós? Se der, pouca coisa, né? Que nada, nada para nós. Se der, toca aí. Toca aí, jogador. Você também não tem mão, não? Sua mão é alça, não tem como, né? Porque você tá. É blindado esse negócio aí? Diz que aqui nessa casa. Ele me pergunta, sua casa tem cofre? Tem, para ela. Você é maior tiradinha, jogador. Pô, quando eu crescer, eu me climatizado. Ela fica no lugar climatizado. Como diz Filhota. Vocês veem eu e Filhota fazendo as coisas, vocês devem pensar assim.
esses dois conversam em código, só pode, não dá pra entender nada. Do nada eles estão balançando a cabeça, do nada eles olham pro outro e começam a rir. Eles são assim. Mas tá aqui, ó, a caixa, regra de três. Resolvi mostrar pra vocês que de repente pode ter alguns que chegaram depois. A caixa do isopor eu jogo fora não, deixa eu ver se tem dinheiro aqui dentro. Ó, tem uma moeda aqui, hein. Aqui tem o número do Pix, que quando eu vou vender, galera, você tem Pix aí pra não falar o Pix na live? Eu resolvo do nada e vou vender água, gente, eu sou assim. A moeda, deixa eu ver se tem umas cédulas aqui também. Tem cédula não, mas essas moedas aqui é o suficiente pra descer pra pista, tá? Bora lá, regra de três, vamos pegar as moedas. Pô, mas com essas moedas aí você desce pra pista? Claro que desço, vamos lá. Pegar minha bolsa aqui que vai ficar fácil pra eu explicar pra vocês, hein? Regra de três na prática, hein? Na simplicidade. Bora? Aqui tá minha bolsa. Essa bolsa aqui é da época dos barracos de pau na favela. Por que dessa bolsa? Primeiro porque ela tem três repartições. Uma repartição pro meu fundo de reserva. Uma repartição pro dinheiro da empresa. E uma repartição pro meu salário. Essas motos que fazem esses barulhos. Filhota, você tá aí, né? Filhota que gosta de negócio de moto. Tô de olho, viu, filhota? Manda sua localização. Como funciona? Vendi uma água por R$1,50. Tô imaginando aqui, tá, galera? Não é o preço da água, não tem a ver com isso. Porque senão o povo já comer. Mas uma água, R$5,00. O povo é... Tem igual aí. Vendi uma água por R$1,50. 50 centavos. Empresa. 50 centavos. Fundo de. Salário. 50 centavos. Fundo de reserva. Bora lá. Fundo de reserva. Ou seja, o dinheiro chegou, eu divido ele por 3. Vendi outra água. Uma parte. Salário. Outra parte. Empresa. Outra parte. Fundo de reserva. Vendi outra água. Uma parte. Fundo de reserva. Outra parte. Empresa. Outra parte. Salário. Aí vai. Dia todo. Só que no outro dia eu tenho que comprar água. E tem três partes iguais aqui. Não necessariamente você tem que dividir em três partes iguais para ter. Salário, empresa e fundo de reserva. Você pode dividir em partes diferentes. Sei lá, você vendeu uma água por R$10, isso é valor preço fictício, tá, galera? Você não precisa dividir em partes iguais esse dinheiro por três. Você pode falar, não, dessa o meu anseio aqui, a minha vontade é que ao vender uma água por R$10, exemplo de preço, tá, galera? Valor fictício, preço fictício. A minha vontade é 50% é meu salário, 25% é fundo de reserva, 25% é dinheiro da empresa. Pode isso, Rico? Claro que pode. Você pode falar, não, a minha vontade é 40% ser fundo de reserva, 30% ser meu salário, 30% ser dinheiro da empresa. Pode isso, Rico? Pode. A minha vontade é 10% ser fundo de reserva, 45% ser meu salário, 45% ser dinheiro da empresa. Pode isso, Rick? Pode. A divisão não interessa. Quanto é seu salário, quanto é fundo de reserva, quanto é dinheiro da empresa. A única coisa que interessa no primeiro momento é praticar a ideia de dividir por três o recurso que chega na sua mão. É ir se acostumando, é criar o hábito de ao vender, ao dinheiro chegar, você pegar esse dinheiro que chegou e não se esquecer de fazer isso, ó. Salário, empresa e fundo de reserva. Vamos imaginar que a minha divisão ela é igual eu falei, divido exatamente as partes iguais. Então eu tenho lá R$50 hoje no fundo de reserva, R$50 no dinheiro da empresa e R$50 no salário. Eu tenho que comprar meu açaí hoje, que é tomar um açaí para mim é de lei. Tiro onde esse dinheiro, Rick? Salário. Tira do seu prolabore. Aí eu tenho que comprar um chinelo que arrebentou.
Tira de onde? Tira do seu salário. Tem que pagar a escola da minha filha. Tira de onde? Tira do seu salário. Tá, e se eu tiver que trocar a caixa de isopor? Tira do dinheiro da empresa. E para comprar mais água? Tira do dinheiro da empresa. E para comprar gelo? Tira do dinheiro da empresa. Para pagar a passagem? Tira do dinheiro da empresa. Para retornar para casa? Tira do dinheiro da empresa. Para almoçar? Tira do dinheiro da empresa. Para pagar lá se eu sou MEI, meus impostos? No dinheiro da empresa. Se eu sou ME? No dinheiro da empresa. Por aí vai. Dinheiro da empresa. Tá, mas eu não vou mexer no fundo de reserva, não? Calma. Pode ser que inicialmente, que foi a pergunta, eu tô chegando onde o garoto fez a pergunta, pode ser que inicialmente o seu fundo de reserva comece a ficar maior do que o dinheiro da empresa, porque todo dia você está comprando alguma coisa, todo dia você está almoçando, todo dia você está repondo alguma mercadoria, todo dia você está fazendo. Então pode ser que inicialmente fique essa impressão de que o dinheiro do fundo de reserva está alto. Mas vamos voltar lá para o cara que vende água. Peguei o dinheiro da empresa, vai ter, sei lá, um show da Madonna em Copacabana. Falei, cara, vou com os dois pés na porta. Vou zerar o caixa da empresa, vou comprar isso aqui tudo de água e de refrigerante, de cerveja, de gelo. Vou comprar uma caixa grande, vou comprar um carrinho e vou cair na pista. Beleza, você pegou o dinheiro todo, chegou lá, tava lotado, começou a vender, deu bom. Do nada chega a fiscalização, mão no seu carrinho, você se revolta contra os caras, não adianta, cada um tá no seu corre, você no seu corre, eles no corre dele, não adianta nem entrar nesse detalhe aqui, mas acontece. O fiscal chega lá e mete a mão, perdeu o jogador. Aí você fala, que é esse Brasil? Não vai resolver. Já começa daí, não vai resolver meter o pé, fazer vídeo, postar, vamos ajudar ele, não vai resolver, a pista lá fora é isso mesmo, irmão. Levanta-se agora, depois dá a volta por cima, junto seus carros, que volta para a arena no menor tempo possível. Aquela parada da frustração. Você entra a frustração e o retomar a caminhada, se não for um momento mínimo, você perde para você mesmo. Tem a ver com fiscal, com concorrente, tem a ver com isso não. Tem a ver com quanto tempo você demora para se frustrar e retomar. Tem a ver com isso. Então você pegou todo o dinheiro e jogou ali. O fiscal levou seu carrinho, caixa de isopor, produto, levou tudo. E aí não tem dinheiro na empresa. Aí você fala, nossa, e agora como é que eu vou fazer? Bom, mas como é que eu vou fazer fica mais leve quando você tem um fundo de reserva, né? Você vai lá e recorre ao fundo de reserva, que inicialmente está alto. Corre lá e compra outro carrinho, outra caixa de isopor, mais gelo, cerveja, água, guaravita, biscoito branco e desce para a pista. Mas se eu perder de novo, aí você não tem coragem de correr risco, não? Se você não está disposto a correr risco, jogador, vai entregar os currículos, trabalha para alguém, sonha com a tal da estabilidade que não existe... Aí fica nessas aí, ganhando uma merreca todo mês, enriquecendo os outros, porque quando você não tem um plano para ficar rico, você trabalha no plano de alguém para enriquecer essa pessoa, e tá tudo certo. Agora, se você quiser tiver coragem de correr risco, perdeu a mercadoria pro fiscal, vai lá, compra outra mercadoria e volta pra pista. Já fica logo mais atento, já não para, já vira ambulante, ao invés de ser camelô, que é diferente. Ambulante é o cara que transita, ambulante, tá indo e vindo. Direito de ir e vir é seu, então é constitucional. Ninguém pode te barrar indo e vindo. Agora parou, fez um ponto, perdeu, irmão. Aí você tem que ter licença, os caras não entendem essa parada. Parou, é ponto. Se é ponto, é o uso e ocupação do solo. Aí é, todo lugar tem as leis de uso e ocupação do solo. Ó, usou o solo, ocupou o solo, parado aqui, você fez deslocar um ponto. Se você fez deslocar um ponto, você tem que ter licença pra trabalhar nesse local. Então, antes de se revoltar com o cara que tá lá fazendo o corre dele quanto fiscal, que também é um trabalhador igual você, que só tá cumprindo lei, então não adianta revoltar contra esse cara, vai estudar. Que até para vender água na praia, você tem que estudar. Até para andar com carrinho, com negócio de bala na mão, você tem que estudar. Para ter um carrinho de pipoca, você tem que estudar. Você tem que entender sobre o uso e ocupação do solo. Parou, é ponto. Se é ponto, é fixo. Se é fixo, tem que pagar. Simples assim. É regra do jogo. Não se questiona regra do jogo. É por isso que eu andava com a caixa de isopor, meu compadre. Eu vou fazer ponto, irmão, que nada. Eu tô transitando, irmão. Perder pra... Os outros caras vinham e falaram, ô, peraí, eu conheço. Os caras falavam, isso assim, aí não vai dar não. Você conhece as leis, tá? Isso aí não adianta pro mar pra cima dele, não. Era desse jeito que os caras me tratavam. Eu já me vi e falei, ih, pode continuar, que você conhece as leis. Ele não podia moscar, não. Vai atender um cliente, colocou a caixa no chão pra voltar um troco, era a brecha que o sistema queria, como diz o Brau. Perdeu a caixa.
Neguinho tá de olho em você. Eu, moscava, não. É por isso que estourou essa parada aqui, ó. Era só com a caixa aqui. Voltar, troca a caixa aqui. Descansar a caixa aqui. Parava pra descansar, tô aqui com a caixa no colo. Não tô usando o chão, não tô colocando no chão. Então não tem ponto. Se não tem ponto, eu não sou camelô. Eu sou ambulante. Se eu sou ambulante, eu posso fazer meu corre, irmão. Jogador, luz na sua caminhada, luz na minha. Tô correndo. Simples assim. Mas vamos imaginar que você não é desse cara. E perdeu tudo que você tinha ali. Se você não tem um fundo de reserva pra repor, jogador. Perdeu. Entendeu? Então o fundo de reserva pode ser que em algum momento ele esteja maior sim do que a empresa. Mas pode ser que do nada, se você não tiver o fundo de reserva para socorrer, perdeu. Pegou a visão? Essa é a visão, hein? Bolsa, bora voltar para a caixa? Deixa eu colocar o dinheiro aqui, porque nunca você sabe quando vai ter que descer para a pista. Aqui tem papo de uns 4 reais, 5 reais. É o suficiente para começar. Eu vejo a galera falar, ah, se eu tivesse condição, que é o jogador, deixa eu ver quanto que eu tenho aqui. Galera acha que tem que ter condição financeira para começar. Para de desculpa aí. Que condição financeira que nada. Você só tem que ter vontade de levantar da cama aí e fazer seu corre. Tem que ter condição, não. Aqui, ó. A condição que você tem para começar hoje é essa aqui. Vamos somar quanto tem aqui e o que daria para fazer com o que tem aqui. Vamos somar? Pera aí. Vamos somar quanto tem aqui. Você acha que você precisa de um dinheirão para começar, né? Então, hoje, aqui tem... Bora lá. R$2,00. Deixa eu ver se é a opção 2. Não. R$1,50. R$2,50. R$2,75. R$3,05. R$3,05. Eu aqui, o que que eu faria? Sei lá, ia numa padaria aqui perto. Uma padaria. Comprava lá... R$3,55, dá pra comprar 3 paçocas. R$3,55, dá pra comprar umas 4 paçoquinhas. Vamos imaginar que só dá pra comprar 3. Eu tenho que vender cada paçoca dessa por R$2,00. Nossa, mas é de uma paçoca R$2,00, jogador. Vai ser difícil pra caramba vender, mas se você conseguir, você já tem 6, partindo de R$3,05. R$2,00 cada paçoca. Quer diminuir? Tá com medinho de não conseguir? Não, eu te entendo. Esse medinho vai te atrapalhar, tá? Mas eu te entendo. Vende por R$1,50, já dá R$4,50. Não, mas aí não compensa, jogador. Não tem a ver com compensa, não. Tem a ver com criar o hábito de aceitar desafio. Para de achar que tudo é lucro extraordinário. Para com isso. A ideia do jogo, inicialmente, tá criar o hábito de aceitar desafio. E, de repente, o desafio é só conseguir vender. O primeiro desafio é só perder a vergonha de oferecer, de bater no vidro do carro do bacana. Eu dou uma paçoca, aí uns vão abrir, outros não vão abrir, entendeu? De oferecer, de estar entre o sinal, de não se importar com o cara que te conhece, que estudou com você, passar no ônibus. Tá vendendo paçoca, se lascou. Você não se importar com essa parada. O primeiro momento, a missão é essa, irmão. Não é ganhar dinheiro, não. O primeiro momento é perder a vergonha. O primeiro momento é perder a timidez. O primeiro momento é ter coragem de oferecer. O primeiro momento é aguentar ficar o dia todo ali sem voltar pra casa. No primeiro momento a missão é essa aí. Consequentemente você tem 3 paçocas na mão e tá oferecendo, mas não tem a ver com ganhar dinheiro não, acorda. Primeiro momento é só esse, olhar pro seu filho e falar, caraca, mano, não é possível que mais um dia meu filho vai comer isso aqui, e eu com condição de lutar. Olhar pra sua cama, pro seu sofá, pro seu fogão, pra sua televisão, pra sua mesa, olhar e falar, caraca, isso aqui já passou da hora de trocar. E eu tenho... O primeiro momento é essa parada, irmão. Não tem a ver com ganhar dinheiro, não. Então você vai lá com as suas 3 paçoca, que eu vou oferecer por 2, ou você não quer oferecer por 2. Eu, pô, me ofereci por 2, não quero oferecer por 2, oferece por 1,50. Já vai dar 4,50. Você começou com 3,5, 4,50, você já tá lucrando aí R$1,45. Não necessariamente isso é tudo lucro, tem que fazer essa conta, tá? Não é redonda essa parada, mas você já ampliou seu dinheiro. Mas vamos imaginar que você vai oferecer por R$2,00. Vai ficar o dia todo lá para vender 3 paçocas. Vamos imaginar que você deu um pouco de sorte e vende na parte da manhã 3 paçocas por R$2,00 cada um, R$6,00. Você já tem mais R$2,95. Aí você pega esses R$6,00 e compra mais paçoca. Já dá para você comprar 6 paçocas. E se você conseguir vender essas 6 paçocas novamente por R$2,00 cada uma, você vai chegar a R$12,00. E você vai lá e já dá para você comprar 12 paçocas.
E se mais uma vez você vender por R$1 cada uma, você vai, por R$2 cada uma, você vai chegar a R$24. E com R$24, você já pode descer e comprar uma caixa de paçoca. Em um local que vende embalagem de paçoca. Aqui no centro você vai comprar isso aí por 25 conto, 22 conto fácil. Se você não comprar por menos, que já vem aí 50 unidades, 30 unidades, vai depender da marca que você comprar, de onde você comprar. E aí se você vende por R$2 cada um, você já passou de 100 conto. Você precisou de R$3 para começar, jogador. Mas não pensa no lucro para começar, não. Pensa nessas outras paradas que eu falei aqui. Pensa, caraca, mano, eu não percebi que o início do jogo é só perder a timidez e eu tentando ter lucro no primeiro dia. Calma. Primeiro dia na selva é suportar ficar lá. O seu lucro no primeiro dia é suportar ficar lá. O primeiro dia que eu entrei no trem para vender, eu não tava preocupado se eu ia conseguir vender bala. Eu tava preocupado se eu ia conseguir ficar lá o dia todo oferecendo bala. O primeiro dia que eu vendi na praia, eu não estava preocupado em vender água, eu estava preocupado em saber se eu ia suportar ver alguém que eu conhecia, se alguém me olhar com um olhar de desdém e eu suportar permanecer ali mesmo após ter sido recebido com um olhar de desdém. O primeiro dia eu não estava preocupado em vender água, eu estava preocupado em suportar o processo. Eu já tinha visão da casa pronta. Quem não tem visão da casa pronta não consegue suportar o processo. Esse ano, na nossa junina, eu vi isso acontecer. Amaral não tem visão da casa pronta. Difícil para ela suportar um processo sem ter visão da casa pronta. Quase que não suportou o processo. Eu, como eu tenho visão da casa pronta, a galera toda em pânico e eu falo que eu tô vendo a casa pronta. Vocês não estão entendendo. Onde, ó, a hora que a casa, ó, que vocês entrarem na casa literalmente pronta, vocês vão mudar a concepção de vocês no que se refere à casa pronta. Sofre mais quem não tem visão da casa pronta, porque quem não tem visão da casa pronta quase que abandona um barco por causa de suportar o processo. Eu era esse cara na areia, eu era esse cara quando eu vendi a bala no trem, eu era esse cara quando eu vendi verdura pela primeira vez, eu era esse cara quando me chamaram de lixo. Eu falei, jogador, eu tenho visão da casa pronta, só vou suportar o processo, eu vou suportar a obra. Então eu sou sempre o cara mais tranquilo no meio do caos. Eu não estou preocupado com o caos, eu estou preocupado com a casa que eu sei que vai ficar pronta e eu estou suportando a obra que me leva à casa pronta. É simples assim. Pô, meu pau está quebrando, você está tranquilão? Não estou tranquilão. Eu só estou vendo lá na frente. Calma que eu estou vendo lá na frente, eu sei o que eu estou fazendo. Como diz a filhota, gente, se meu pai está falando que vai dar certo, toca o barco. Até eu às vezes duvido que vai dar certo, mas se ele está falando que vai dar certo, pode entrar e tocar, vai dar certo. Visão da casa pronta. Se você não tem visão da casa pronta, você não consegue olhar para R$3,50 e fazer dinheiro com R$3,50. Porque na sua mente você precisa de 100 mil para começar um negócio. Aí eu vou voltar lá no Vinícius da BC Cabral. O cara vendeu um carro, o cara saiu frustrado, uma parada. 2 dias depois o cara tava trabalhando, depois pegou um fiorinho, já teve um problema com o motor do carro. Já contei essa história aqui várias vezes, né? Foi vender o carro, montou o ABC lá na Estação Dourado, agora já tá arrendado lá e ele já tá com o ABC Cabral e já tá falando em fazer mais negócio, tá, jogador? O cara tinha visão da casa pronta quando tava todo mundo rindo do cara. Visão da casa pronta. Eu tinha. Por isso que eu comecei a vender água com menos 10. Claro que eu não tinha visão de triplex, né? Não dava pra ter. Mas eu já conseguia ver eu saindo do aluguel. Eu já conseguia ver eu mudando a parada. A meta de quem tá na comunidade, lá no miolo do lugar é, cara, primeiro eu vou sair do miolo e vou ir pro beco. Depois eu quero sair de morar no beco e descer pra rua. Depois que eu quero sair de morar na rua e descer para a principal. Depois eu quero sair da comunidade. Tem problema nenhum na comunidade, mas tem problema com estagnar nos locais. Na rua era a mesma coisa, irmão. Cara, eu vou começar vendendo bala no trem. Depois eu vou vender água na praia. E a minha meta era depois vai ser eu e mais um vendendo água na praia, porque eu escalo essa parada. Eu sozinho vendendo água na praia, sou só um no meio dos 30. Eu e mais um vendendo água na praia, eu dobro a minha possibilidade de lucro no meio dos 30. Eu e mais 3, eu e mais 4, eu e mais 5, aí eu escalei meu negócio. É 5 no meio dos 30. E se deixasse eu naquela areia, irmão, eu ia ter equipe pra vender água na praia, eu ia escalar aquele negócio ali.
Tá, isso não era garantia nenhuma que eu ia chegar a 1 milhão, 1 bilhão. Não, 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 não. Mas eu ia melhorar a minha condição. E eu só comecei com 10 contas, irmão. Para de achar que você tem que ter 100 mil, 200 mil, 300 mil, 500 mil, 1 milhão para abrir seu negócio. Não, cara. Você quer ter a maior empresa de não sei o quê aí na sua cidade? Começa com 3 e 5. Alê Costa da Cacau Show estava vendendo trufa na rua, você estava vendendo caneta. Centro de São Paulo, ia ser querendo ter 1 milhão de reais para começar o negócio, acorda, jogador. Flávio Augusto da Silva vendia relógio, comprava da Central e vendia. Rick Chester vendia água, Geraldo Rufino vendia lata, latinha. E você, querendo investidor anjo para começar seu negócio. Ô, jogador, porra, suporta o processo, irmão. Cadê a visão da casa pronta, meu compadre? Cadê a visão da casa pronta? Hein? Cadê a tal da visão da casa pronta? Quem não tem visão da casa pronta não suporta o processo, meu irmão. Vou repetir para você. Quem não tem visão da casa pronta não suporta o processo. Silvio Santos, antes de ser dono de emissora de televisão, vendia caneta. Flávio Augusto da Silva, antes de ser o Flávio que hoje vocês admiram, conhecem, acompanham, aprende, vendia relógio. Geraldo Rufino, Águia Máxima, que hoje vocês acompanham, aprendem, assistem, vendia latinha. Rick Chester vendia água na praia. Sabe qual que é a semelhança entre essa galera que eu citei aqui e vários outros que eu poderia ter citado? Primeira delas, um nível de resiliência absurdo. Segundo delas, um nível de fé descomunal. Terceiro, saber vender. E todo dia aprender uma nova maneira de vender a mesma coisa. Quarto, suportar o processo. Quinto, visão da casa pronta. Certamente o cara que viu o Flávio vendendo relógio pensava, nossa, o cara saiu de onde ele estava para vender relógio, é sério isso? Um cara que viu o Silvio Santos vender caneta, falou, coitado, esse aí, ele vende caneta, deve ter que vender umas 1000 canetas para almoçar. O cara que viu o Geraldo Rufino catalata, dava volta pra, com medo de ser um trombadinha e pular nele. O Rick Chester foi chamado de lixo quando vendia água na praia. Hoje a gente chega nos locais da fila pra apertar a nossa mão. Por quê? Porque a gente tinha visão da casa pronta. Nenhum de nós tinha 1 milhão, então não tinha como pensar negócio de 1 milhão. Nenhum de nós conhecia investidor anjo, então não tinha como pensar em investidor anjo. A única coisa que a gente podia fazer era pegar o mecanismo que a gente tinha, o pouco recurso que tinha, e tentar multiplicar aquilo, multiplicar bem, com margem muito pequena de lucro, e multiplicando e cuidando de dinheiro, e multiplicando e cuidando de dinheiro, e multiplicando e cuidando de dinheiro, e aprendendo mais uma nova técnica de vender, e suportando o processo, e olhando para o cara, eu já estou vendo a casa pronta. Vocês podem estar zombando, mas eu já estou vendo a casa pronta. Hoje a história dessa galera toda é uma história digna de ser acompanhada. Você pode não gostar dos nomes que eu citei aqui, você pode não acompanhar, você pode falar, ah, só conseguiu por isso ou por aquilo, você pode falar tudo isso, mas você não pode ignorar o resultado, aí não tem como, o resultado materializado, ele fala por si só. Então você pode ter sua opinião formada sobre qualquer uma dessas pessoas que eu citei, mas sobre o resultado dessas pessoas, aí não, aí você tem que falar, cara, eu não gosto de fulano não, mas o resultado dele é o resultado, é isso aí, e aí é onde eu falo. Nenhum de nós tinha dinheiro no bolso, sobrando, mas todos nós pegamos pouco recurso e ousamos trilhar a caminhada, só porque tínhamos visão da casa pronta. Caraca, mano, essa aqui também foi pica, né? Oh. Aqui no Rio de Janeiro nós falamos essas paradas, aqui foi pica. Na caminhada, hein, tropinha? Fica aí, porque esses 3 e 5 aí, se o castelo tremer, qual jogador, o que fazer quando a fortaleza tremeu e quase tudo ao seu redor melhor se corrompeu? Ah, se a fortaleza tremer, desce pra pista, irmão. Jogar a caixa fora, tá doidão? Ah, mas seu jogo não tá ganho, o jogo só acaba quando termina, jogador. Tá maluco, rapaz? É por isso que muita gente mete os pés pela mão. Comemora pra caramba. Bora, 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 bora. Olha o que o Hélio escreveu. Eu vou ler o jeito que ele colocou, tá? Puta que me pariu. Ganhei meu dia no conhecimento, aprendi a diferença entre ambulante e camelô. Ah, então já serviu, pronto. Já zerei o game. A diferença entre ambulante e camelô tá no ponto. Ponto fixo, use a ocupação do solo. Tem que pagar imposto pra usar.
Transitor é ambulante, meu compadre. Se você meter essa no peito do fiscal, ele fala que eu sobrei. Aqui não vai dar pra mexer, não. Aí, meu jogador, aí tem outra parada. Outra parada é conhecer quem é fiscal e que pode aprender do que quem não pode aprender, tá? Tem essa fita também. Se não tiver um colete preto e amarelo no meio, você pode falar, você não tem autonomia pra me aprender. Você tem autonomia pra me retirar daqui. Você tem autonomia pra falar, aqui você não pode vender, vá pra lá que lá você pode. Mas aprender minha mercadoria aí não, aí você tem que ser conquistado. Aí é outra fita que a galera não sabe, mas não estuda. A galera só mete uma mercadoria e sai pra pista igual louco. Não, que vai dar bom. Não, que vai dar bom. Você tem que conhecer a legislação, jogador. Qualquer coisa que você for fazer, tem que conhecer a legislação. BH, quando chegava a fiscalização, que eu olhava só os coletes azul e branco, falava, ô, jogador, como é que vocês estão? Onde é a caminhada, hein? Eu já sei que eu não posso ficar aqui, tô vazando. Agora, quando tinha um concursado no meio, meu compadre, aí perna pra quem quer. Pode correr, porque o cara pode pegar sua mercadoria e prender, irmão. É outra parada que a tropa não sabe, não estuda. Não, mas pra vender é coisa na rua, tem que estudar. Ô, meu compadre, você começa a morrer o dia que você sai da condição de aprendiz. Você começa a morrer o dia que você sai da condição de aprendiz. Mosqueia, claro, lá na Visconde Bituruna, em Belo Horizonte, o dia que desceu o Vaguinho, que depois foi até prefeito de Itatiaí Sul, Vaguinho tinha 2 metros e tanto, desceu, eu dei uma moscada, tava conversando com o Firmino, do nada ele meteu a mão na minha banca, eu fui, peguei na mão dele, ele era fiscal, e ele pegou meu tripé, a parte que fecha, e levou. Eu falei, beleza, perdi, jogador, deu bom pra você, vai lá. Vou discutir com o cara, rapaz. O cara, você acha cheio de polícia em volta dele, eu vou discutir com o cara. Ah, que nada, vou comprar outro tripé, vou voltar pra pista. É meu corre, quanto corre dele? Nós aí. Mas eu conhecia a legislação, não moscava nessas ideias.